Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Querido irmão, querida irmã, receba a paz de Jesus Salvador, o amor do Pai, a luz do Espírito Santo, as bênçãos de Maria Santíssima. Receba esta graça na sua casa, no seu local de trabalho, nas suas viagens, nos seus projetos, em todos os momentos da sua vida. Vamos rezar no momento de fé desta terça-feira, dia 16 de junho, recordando uma nova passagem do Evangelho de São Marcos, capítulo 5. Jesus diz o seguinte aos seus discípulos, continuando o ensinamento que nós ouvimos no dia de ontem. Vós ouvistes o que foi dito, amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Eu, porém, vos digo, amai os vossos inimigos e rezai por aqueles que vos perseguem. Assim, vos tornareis filhos do vosso Pai que está nos céus, porque Ele faz nascer o sol sobre maus e bons e faz cair a chuva sobre os justos e injustos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, a palavra de Jesus e o seu Evangelho é fascinante, é encantador, ao mesmo tempo é misterioso e nos lança um grande desafio. Como colocar a nossa vida nas mãos de um Deus que é tão bom? Por isso que vale a pena arriscarmos-nos, não ter medo e nem reservas. Jesus prega a paz no lugar da violência, o perdão no lugar da vingança. Jesus nos pede para ter paciência diante das aflições. Jesus nos pede para amar até mesmo aqueles que fazem o mal. Porque, irmãos e irmãs, o mal só pode ser vencido com a força do bem. Nós somos bombardeados em muitas situações pela grande mídia, pelas redes sociais, pelos meios de comunicação, até mesmo por aqueles que estão perto de nós, nossos vizinhos e vizinhas, familiares, que às vezes nos aconselham a praticar o mal, a procurar a vingança, a ignorar aqueles que nos magoaram. Jesus nos dá o exemplo maior quando na última ceia lavou os pés dos discípulos, tornando-se como um escravo. Do alto da cruz pregado, Jesus rezou ao Pai dizendo assim, perdoa-lhes, eles não sabem o que fazem. Ficar a partilha de vida, de tempo, de orações, de recursos. Deus que vê o que está oculto, escondido, nos dará no seu tempo a nossa devida recompensa. Que o nosso coração seja iluminado pela graça de Deus. Que nesse dia nós tenhamos vida, saúde, coragem, que o Espírito Santo nos conceda o dom da fortaleza para que sejamos sempre capazes de trilhar os caminhos do bem. Por isso pedimos a bênção de nosso Deus que tanto nos ama. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-nos o Deus de amor e de misericórdia, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Fiquemos em paz. Que o Senhor sempre nos acompanhe.